amigos, com Jesus. Tudo que o Senhor falou aqui hoje é promessa dele para as nossas vidas. Se ele voltar hoje, a maior promessa vai se cumprir, que é o arrebatamento da igreja. E eu anelo por isso. Mas se ele não voltar, permanecemos firmes, a fim de ver cada promessa se cumprir nas nossas vidas. Amém? Feche os teus olhos neste momento, Senhor meu Deus, meu Pai. Eu te clamo, Senhor Jesus, nesta noite, uma vez mais, eu te agradeço por este culto maravilhoso que o Senhor nos deu. Senhor, por o Senhor ter falado conosco de maneira extraordinária, peculiar e sobrenatural, nos dê perseverança. Deus, traga-os afastados, traga-os desviados, traga-os feridos, machucados. Traga, Senhor Jesus, aqueles que não têm mais valor pela sociedade, Senhor. Porque essa casa será chamada casa de restauração para a glória do teu Senhor. Oh, meu Deus, vidas se levantarão neste lugar. E o Senhor, que é Deus poderoso, as exaltará, porque todo o poder está nas tuas mãos. Meu Deus, agora eu te peço ao Senhor, me dê sabedoria, Senhor, para administrar tudo que o Senhor vai fazer nesta casa, porque eu creio que é grande, é sobrenatural e é abundante, e não vai demorar, vai acontecer, porque tu és fiel nas tuas promessas. Assim pedimos, oramos e agradecemos em nome de Jesus.